Agora vai, Chinaz. Olha o tatuzão, ó. Rasgando. Mas não vai entrar nesse mundurel de água. Rapaz, é água, hein, moço. Aqui é o lugar que eu mostrei pra vocês, lembra? Agora não vai entrar em ação. Vamos que vamos. Turnê. Ó a rampa, rapaz. A rampa é grande, hein? O pior já tem as mães, moçada, ó. Ó, vem que segura você. Que é treinado, velho. Vem pra cá, menina. Vambora, moça. Vambora. Bora, vai. Aí o Pedrão. A cara de felicidade. Vai, mexe, mexe com potência. Só potência. É o Curisco. Curisco? Esse aí é o bichão, hein? Olha, chega a mandar água, rapaz. É formiga. É formiga no açúcar. Vambora. Aqui tem que ter as manhas, viu, Chonada? Aqui tem que ter as manhas. Tem que ter as manhas pra pescar aqui. Muita água, velho. Aí, Chonaro, estamos chegando no cantinho da paz. Vou dar uma paradinha aqui já para ajeitar as coisas. Mas lugar de tucunaré. Tem cheio de rabo de macaco aqui, ó. É. Cheio de rabo de macaco aqui. Pega peixe aqui, ó, tucunaré, rapaz. Olha que lugar, velho. Que prainha, que coisa linda. Nós parou aqui para deixar umas cargas, Chonaro. Olha aí, que da hora. Meu Deus. Esse é o cantinho da paz, velho. Muita gente perguntou, muita gente pediu pra me mostrar e tamo aqui. Ai, que lugar, rapaz. Ó o ranchinho, velho. Aqui é o lugar, Chonado. Esse é o lugar. Ó. Ó, vou entrar aqui, dá licença, hein. Rapaz, que legal. E aí? Você já falou com Deus hoje? Eu já falei com Deus hoje. E você? Você falou com Deus hoje? Deus tem que se lembrar todos os momentos, Chonado. Porque é por causa dele que a gente tá aqui. É ele que nos movimenta. Ele é nossa base. Sem ele a gente não é nada. O pouco com Deus é muito. E o muito sem Deus não é nada. Beleza? Olha aí, ó. Olha que lugar gostoso, velho. Ah, que lugar da hora. Ó. Ó. Vamos ajeitar, né? Vem trazer umas coisinhas pra deixar aqui. Que depois nós vamos fazer o rango aqui. Que lugar, velho. Que lugar. Rapaz, olha que dó. Mataram a tartaruga. Nossa. Será que fez isso, hein? Tadinha. Essa já era. Pode deixar assim, deixa assim mesmo. Nossa,
você jogar lá na frente, vai pegar. Aí, ó, ó, ó. Bateu? Tucunaré. Aí, ó. Tucunaré e grande. Aí, ó. Aí, camarão. Ah, estourou tudo, velho. Foi no pau? Estourou, não, levou minha isca, ó. Ah. Rapaz, era grande, velho. Ah. Era grande, era grande. Levou a ina. Era um peixe muito grande. Ah, velho. Nossa, era grande por bosta, moço. Ah, mano. Outro dia acordou. Ah. Ó, a isca foi pro pau já. Eu perdi uma isca e essa aqui ela comeu, velho. Olha aí. Olha o que ela fez. Pegou outra? Olha aí. Não, é aquela ainda. Tá. Isquinha aí, boa. Isquinha boa, já foi pro pau a isca. Aí, ó. Segunda isca perdida. Tá dando prejuízo essa pescaria, viu? O que eu vou falar pra vocês? Peguei uma piranha e perdi um peixe bom, velho. Era tucunaré e grande. E você sabe, eu trouxe. Eu tava usando a isca Bunnet. Uma isca sensacional, velho. Uma isca top. E eu só trouxe uma, Xonari. Parece que é incrível. Sabe quando você tem aquela isca, você fala, hoje eu vou pegar nessa isca. E você fica naquela. Aí acontece o que aconteceu, velho, de perder a isca. Por isso que eu falo, agora eu tô tristão aqui, mas por isso que eu falo. Eu sabia que o líder tava gasto, tava roçado. Troca, velho. Vai começar a pescaria, troca. Troca a traia, arruma de novo. Foi erro meu, velho. Agora eu fico com essa cara de bosta aqui, né, velho. Fiquei triste pra caramba. Triste mesmo, porque eu acho que aconteceu já isso com vocês também. E aí é o que é fazer o quê? Procurar na maletinha uma outra. Eu tô com um jig agora, ó. Tá aí o jig, vou tentar ele. Mas não é a isca que eu queria, né, Xonado? Não é a isca que eu tava usando. Então agora é esperar bater um peixe numa isca e tentar com ela. Mas eu fiquei triste. Já que aconteceu isso com vocês, né? Fala pra mim. De perder uma isca que você acha que é o coringa da sua maleta e você não ter outra. Velho, ele roçou e levou a isca embora. Tomar muito cuidado aqui também, Xonado. Eu tô batendo as beiradas aqui agora. Não joguei nenhuma vez a isca. O cantinho da paz é atrás dessa moita aí, ó. Eu tô andando. E vou tentar bater umas isquinhas. Vamos ver que eu arrumo aqui. Tomar muito cuidado com a arraia, velho. Aqui é lotado de arraia. Volta e meia passa umas rasgando assim, ó, você chega a assustar, velho. E também pegar um trem desse aí, acabou a pescaria, né? Com certeza. Vamos ver, ó. Tô vendo muito rabo de macaco aqui. Tá vendo? Tudo esse preto, ó. Tudo rabo de macaco, tudo alga. Vou tentar bater umas iscas aqui pra ver. Vambora. Lugar aqui é foda, velho. Ó, o vento já que começou. Bem na hora que começou, puxou um peixe, já começou essa marola aí. Eu tô com na areia vaza. É hoje, hein? É hoje. Bom, vou lá. Já tem uns peixinhos lá. O Tapioca já tá fazendo uns peixinhos. Vou encostar lá tomar um Gatorade. Molhar a garganta. Não tem conversa, né? Esperar parar, olha aí, ó. Ó, tá vindo vento com força. Bora. Rapaz do céu. Virou mar o trem. Tomar um Gatorade, né? Vou tomar um Gatorade para dar uma nutrida. Aí, ó. Golão pra vocês tudo, né, velho? Pra comemorar. Esse é de coco branco. Rapaz, espera aí, tira o óculos. Ó, olha que lugar gostoso tomar um Gatorade, velho. Ei, potência. Vamos ver os caras. Tá aí, ó. E aí, tá pronto o rango? Começando agora, dá pra tomar um piano aqui. Ó, papiano. Agora só voando. Aí já tá bom, já. Tem uns filé de tilápia? Cadê? Eita, nós! E aí, vai caçar? Um peixinho, né, Pedrão? Opa! Nossa, olha o ventania, moçada. Olha que ventania!
Graças a Deus, nós tá em terra firme, né? Era melhor do que tá lá no meio. Rapaz, aí o chonado, ó. Ó. Rapaz do céu, vou ganhar 30 mil. Vai sair um peixinho? Vai, peixinho frito, feijãozinho da hora, feijão da Bahia, arrozinho, maio. Ô, coxinha. Feijão da Bahia, feijão da Bahia. Aí, meu moço. Ah. Coisa bonita! Aí? Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Arroz arborizado, velho! Vai! Bom demais! Tô tomando um Gatorade e vambora! Vamos ver o que vai virar nesse trem, esperar parar esse vento. Então, Xanada, olha o fritão aí, ó! Filé de tilápia, arrozinho! Olha que coisa linda! Ei, estamos aqui comendo uma linguiçinha! Ó! Olha a linguiçinha. Olha a linguiçinha, rapaz. Tô tomando outro Gatorade agora. Agora eu tô no abacaxi. Agora eu tô no abacaxi. Abacaxi comendo uma linguiçinha. Ó. E o vento, velho. Tá comendo sorvete. Se continuar assim, nem daqui nós saímos. Olha. Olha isso. E o Gatorade de abacaxi. Não é dele, não é dele. Ó. Nem tu. Aqui a resenha tá rolando. Papo em dia. Pedrão fã do Capial. Colocando a conversa. E eu tomando um gelado. Ó o peixe. Vou mostrar o peixe de novo pra vocês. Tem feijão, hein? Olha aí, ó. Olha aí o peixinho. Ei, Pedrão. Virou a cara do lado. Ia na igreja e ficava do outro lado. E vamos, vamos que vamos. Aí, ó. Tô mandando, rapaziada. Já tô mandando. Ó. Ó. Ó o peixão. Ó. Já tô mandando, velho. Aí, ó. Já era, Pedrão? Ah! Rapaz, eu vou mandar. Oito meses. Eu vou mandar. Eu vou mandar bonito. Não gostou, não? Ó, eu mando. Ó o barulhinho. Vamos almoçar e torcer para parar esse vento, né, moçar? Para ver se não pega alguma coisa. Bom demais. Ajuda nós, São Pedro! Sai para trabalhar na rua, eu não posso ter uma artilharia. Pedro Brito, mano! Ó, velho! Olha o Piquet! Chegou? Aí. Olha essa! Vai escapar, ó. Vai embora. Foi. Escapou a sua? É. Traíra é mato aqui, velho, ó. Essa pega, ô Capial. Vamos trair, ó. Olha ela aí, ó. É, moçada. Agora nós vai sair. Mas até agora nós não conseguiu sair daqui por causa do vento. Agora deu uma melhorada. Nós vamos ver se nós sai daqui, velho. E aí, Capial? No motor elétrico seu, vamos embora. Vamos ver que nós saímos. Vou mostrar pra vocês. Tá difícil. Dia difícil de pesca, velho. Fazer o quê? Estamos na chuva pra se molhar, né? Aí você pluga aqui. Você é louco! Nossa, essa daqui arranca o dedo fora, moço. Olha. Apa! Cuida, né? Hã? Branco. A sorte? Nossa. Yeah.
Vamos pro rank. Moçada, hoje o tempo amanheceu meio revoltado, ó. Olha os canarinhos. Olha que coisa linda. Olha ele tá lá. Aí, ó. Vamos aí. Vamos ver se nós desce pro rio mais tarde. É, campeão, parece que tá parando o vento, hein, velho. Tá chique. Aí, ó. Tão tudo esperando uma costela. Aí quem que veio aqui, ó. Ó o João aí de novo. Salada, João Pipiro. Não, pipoca, cara. É, aí, ó, é que ele viu o tamanho do pepino. É louco! Aí, ó. Aí, ó. Opa, ó, tá filmando? O que vai sair pra nós? Pera, avisa que vai filmar, cara. Aê! Aí, ó. Hoje acordamos de palha! Costelão! Costelão, vaca atolada, velho. E arrozão do campeão. Da hora, aí sim, velho. Vamos ver, rapaziada. Se der pesca hoje, ainda não vai pescar. Quanto tá o tempão pra vocês? Tá. Tá meio estranho, velho. Recebemos o João Pipoca aí hoje pra almoçar com nós. Aí, ó. Olha como que tá o tempo, ó. Tá vendo? Revoltadão, velho. Tava um vento, agora parece que maneirou. Tô olhando aqui no coqueirinho, tava baseando pra esse coqueiro aí. A gente pescador, né? Desde ontem à noite eu tava baseando. Falei, não vai dar pesca hoje. Mas, ó, vai dar pesca hoje, velho. Olha como que tá, que tempo maravilhoso. Pescaria é isso. Vamos ver. Vamos ver o que a gente propõe. Vamos comer um rango, tomando um rancho. Tamo curtindo, tomando Gatorade, se divertindo. E se der bom, nós vai pescar. Se der bom hoje, nós vai pescar. Vambora. Panorama São Paulo aí, ó. Pousada do Capial. Vambora. Nós tá aqui, vamos curtir todos os momentos da pousada do Capial, né, velho? Daqui é pra curtir, chonado. Vambora. Lugar gostoso, velho. Vambora, aí ó, piscininha, tranquilitão, chonado. Esse é o momento bom da pescaria. Que nós sabe curtir tudo, chonado. É isso que eu mostro pra vocês. Ó o ranchinho. Aí, ó. Ó como tá o trem. Aí que da hora. Quem quer vir com a família, velho, aqui é o lugar. Pra ficar tranquilo. Aí, moçada, ó. Olha o pratão do camarão. Ah, meu Deus do céu! Esse é o pratão do camarão, velho. Hã? Pimenta? Eu pus um monte, isso daqui é forte? Nossa, então eu não vou conseguir comer. Eu tô sentindo o cheiro daqui, velho. Eu que como, hã? Eu que como. Rapaz do céu. Seis pimentas. Ah, não. Olha isso aqui, moçada. Ele comeu o bicho que eu dou soluço. Você é louco. Esse aqui é do tempo da vovó. Feijão da Bahia, viu, João? Tá bem diferente. Vambora. Vambora, ver se o tá bom. Costelona, feijão, vaca tulada. Vai sobrar não, hein? Aí, moçada, olha o que eu ganhei aqui, ó. Lemão, velho, aí, lemão de Brasilândia, lemão. Panorama, velho. Panorama, aí, ó. Obrigado, velho. Ganhei aqui, ó. Ó a fieirona pra pôr. Vai aí, Max, velho. Missão agora é encher isso aqui, Max, ó. Palhari, velho, até o talo. Ei, adorei, chega. Não vem com a palhari, não. Não, palhari, velho. Nós pega o que tem, né, velho? Nós pega o que tem, não tem essa, tu, ó. Aí, ó. Pega o palhari, velho. Obrigado, hein, irmão. Beleza. Ei, Deus abençoe, irmão. Ó. Ei, agora vai dar bom, chamada. Dá uma feirona. Lá naquele lugar só lá tá palhado demais, né? Que é? Hã? Não, ah, pega demais. Olha que da hora, chamada. Tem um presente aí, ó. Ai, que top. Eu peguei o telefone pra ligar pra você, rapaz, que da hora. Fiquei feliz demais, ó.
Amigão, veio aí, ó. Veio o João Pepino e o Lemão aí, ó. Pra me ajudar, pra me presentear, pra me conhecer, velho. Isso é gratificante demais. Gratificante demais. Vambora, chorado. Agora é encher isso aqui de peixe. Aí, moçada. Viemos aqui, mas sem condições. Já descemos cedo, não deu certo. Fomos pro rancho, fizemos comida. E aí, agora de novo. Não adianta, né, velho? Segurança é tudo. E num lugar desse aí, ó. Olha o tanto de água aí, ó. Não tô nem, vocês nem tá ouvindo minha voz. Olha isso. Hã? E aí? Nem preciso falar nada, né, chonados? Quem que pesca num lugar desse? Olha. Sem condições, velho. Sem condições. Ei, essa viagem foi... foi triste. É isso aí, velho. E eu tô acostumado, chonado. Sabe o que que eu... tem gente que fica triste, chateado. Eu já tô acostumado. A gente que tá no rio sempre, a gente que tá sempre pescando... tem que saber, velho, é a natureza. E você também não pode ser mais que ela. Você tem que respeitar a natureza, não abusar dela. Então a gente vê isso como natural. É natural isso aqui. Olha lá o tempo que tá vindo do Mato Grosso do Sul. Lá o Mato Grosso do Sul, olha aquele tempo. É louco. Não vira, né? Ó, a água batendo demais. Aí, ó, paramos o barco ali, estão conversando. Mas não vai rolar não, Xanato. Vamos ver até mais tarde. Agora sem condições. Eu também, mesmo que eles quiserem ir, eu não vou. Não vou. Que é loucura. Ó. Vamos ver o que vai virar. Falei que nós não ia aí. E eu falei também que não montaria no barco. Mas olha como que é aqui, velho. Ó, já tá parando de novo, velho. Ah, não dá pra... Olha o Alemão aí, ó. O Alemão veio lá de o panorama. Na verdade, né, tá um pouquinho... né, tá 18 km, falou, 20 km de panorama. Ele veio aí presentear nós. Hã? Ô! O cabelo marinho! Diz que tem muita raia aqui mesmo, Lemão, é verdade? Aqui tem um pouquinho, hein? É? É. Achei que era... Ah, cabelo ó, aqui, ó. Nesse porto aí, ó, depois dessas madeiras ali, ó, você pode achar um tal de irmã que tem aqui. Ah. Ele vinha todo dia cedo e encontrava o barco pra ficar as peixes. Aí ele viu a raia, vai bater ela e seguia, aí ele meteu o remo nela, pá, ela saiu. Aí desceu no barco, pisou, ela voltou e ferrou ele. Olha aí, você vê, velho? Em cima do pé, cara, que ficou um buraco. Mano. Não, mas acaba com a vida, velho. O cara caiu a pé, você é louco, nunca mais sai, ela demora. Perigoso caiu o pé fora, velho. Nem saímos, nem saímos. O que eu falei pra vocês, ó. É muito desesperado, inesperado os ventos daqui, ó. Já tá vindo a chuva, tava apontando. Aí, ó, não deu tempo, ó. Já vai ter que embarcar o barco de novo, né? Fazer o quê? É muito vento, chonados, é muito vento. Não dá, é falta. Se não entrar numa água dessa aí, é falta de juízo. É falta de juízo, não adianta. Importante é a nossa vida, velho. Pelo amor de Deus, não dá. Não dá. Quando você for pro rio, você vê que tá assim, nem vai, velho, ó. Mostrando o branco, tá vendo? Esses brancos que fala com a carneirinha. Ó, ó, esses brancos que aparecem, tá vendo? De vez em quando aparecem uns brancos. Não tem conversa, velho. Entra aí, você entra e não sabe se volta. Então, melhor não arriscar, velho. Ficar de boa. Loucura. Graças a Deus pegou nós aqui antes de nós sair. Porque nós já tava pra sair com o barco. E não ia prestar se pegasse nós aí pro meio aí. Mas não ia dar conta depois, olha. Ó. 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 Bobeira. Bobeira. Deixa quieto, chorado. Vapo. Ela já quase bebi cerveja. É veneno, né? Veneno. Aí, ó, quando não dá pra pescar, é isso aí, chonados. Olha a loucura. Ei, qual que é? Ô, Gabriel, a maior onda. A maior onda de sucesso do rio. A maior onda, olha lá. A pororoca. A pororoca.
Olha a divisão do Rio Mar, ó. É louco, velho. É. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Não posso mais comprar. Não posso mais passar. Véi, quando não tem pescaria, é isso aí, chorão. Lascou, lascou lindo. É. Ele parece o meu coração. Como que é? É o caneta azul, parece. Como que é o nome da mulher? Maura. Da mulher. A Maura do mercado? Maura do mercado. Maura! A mulher que machucou meu coração. Maura! A mulher que machucou meu coração. Ah, São Pedro, velho! Isso aí, São Pedro! Manda vento mesmo que nós não quer mais pescar mais! Vou tomar tudo aquelas cachaças lá! Isso aí, cara. Vou tomar tudo aquelas cachaças lá. Infelizmente não deu pescaria hoje. Camarão se matando ali. Rapaz, deu uma, deu uma cacetada ali no ferro. Meti a perna lá no ferro. Certinho, aquela é nova ainda, não apareceu. Chonados, ó. O Lemão pagou um Gatorade pro camarão. Bora sentar aqui, velho. Pôr a conversa em dia, tomar uma gelada. Olha que vista. Aí, ó. Ei, tomar uma cerveja com Lemão pagou. Essa aí que dá, fica até mais gostosa, velho. Vai dar uma caganinha até um. Ó, ó. Vai dar dor de barriga nisso aí, não? Ah, não. Esse aqui não dá dor de barriga, esse né? Esse Gatorade é diferente daquele vermelho que esse você bebe. Esse aqui é o de coco, velho. Esse aqui é o de coco. Ah, orelha de coco? Esse é o de coco branco. Será que nós não achamos uma abobrinha pra né, fazer um bolinho ali, não? Ei, olha que gostoso, deixa eu nada. É, a história, ó. O que é isso aí? Pedrão na coquinha. Aqui, ó. Ah, coquinha. Sossegado. É nóis. Aí, ó. E o riozão lá. Nem quero mais saber de rio, Fiona. Vai mudar pra cá agora, camarão? Ah, tô pensando, hein. Larga aquele bauru pra cá, vem pra cá, traz o velho pra cá e vamos ficar pra cá. Vem daquela placa. Eu sou apaixonado no Tietê, velho. O nome dela é? É Maura, a mulher que bagunçou meu coração. Com certeza, minha casa aqui na Bela. É nóis. Eu não vou, vai, eu vou vai, ficar aí. Tá bom? Aceito te agradecer demais por tudo aí, o camarão. E vamos, que se Deus quiser, essa é a primeira de muitas. Com certeza, com certeza. É graça de Deus. De volta aí, até o final do ano a gente volta aí. Menino Céu vem junto também, se Deus quiser. Ô, vai que eu quero conhecer essa pessoinha aí. Figura, figuraça. Tchau, menina, tchau, menina, tchau, menina, tchau, menina, tchau, menina, tchau, menina, linda. Tchau, menina, linda, fica comigo, viu? Fica comigo. Olha, bonito. Eita, se Deus quiser, vai dar bom. Vai dar bom. Demorou, mas veio, mas a próxima vez vem pra nós. Não vai. Fazer mais umas presepadas. Foi bom demais, chorando. Aí, a pousada do Capial, velho. Aqui é o lugar da paz. Ficar à vontade, ficar. Pelo amor de Deus. Olha isso aqui, chorando. Olha isso aqui. Obrigado, mãezinha. Foi muito bom. É a simplicidade que tem aqui, mas é. Só tem que a gente tem pra oferecer. Não é não? Aqui, pelo amor de Deus, é isso que nós gosta. Deus abençoe mesmo. Faça um CDI, vocês vão chegar na hora. Vamos que vamos, chorando. Pode deixar. E. Saúde e paz. Saúde e paz. E é isso aí, chonados. Tudo que é bom dura pouco, né, velho? Já tô de volta aqui pra Bauru. Pedrão acabou de me deixar aí. Já seguiu viagem pra São Paulo também. Graças a Deus, né, velho? E eu só tenho que agradecer, chonados. Agradecer primeiramente a Deus. Segundo ao Pedrão e ao Capial, que me receberam super bem na cidade de Panorama. Pescamos no rio Paraná, chonados. Que gostoso, velho. Foi uma experiência grande. Capial mudou faz pouco tempo pra lá. Pouco tempo não, mas já tá fazendo quase um ano. Então eu não tinha ido conhecer ele. É o terceiro ano seguido que a gente tá junto, eu e o Capial, graças ao bom Deus. O Capial, pra quem não sabe, chonados, é um grande amigo que eu fiz através de youtuber. Hoje eu posso considerar ele, como eu falo pra vocês, um padrinho do meu serviço, um padrinho de youtuber meu. É um youtuber que eu tenho uma consideração muito grande. Além da nossa amizade aí, um respeito, uma consideração muito grande com o nosso amigo Capial. Fiquei feliz demais com esses 3 dias que a gente passou lá. Passou muito rápido, como eu falei pra vocês, chonado. Vocês viram, a chuva não deu trela, o vento não deu trela. Agora tá paradinho, ó. Aqui, ó. Cheguei na minha terra, tá paradinho. Mas não deu trela. E natureza não se brinca, né, chonado? Vamos respeitar ela, que é o melhor que a gente tem que fazer. A gente só tem a ganhar com isso. Respeitando a natureza, você só tem a ganhar, você não perde. Então foi bom demais, demos risada, bebemos Gatorade, falamos bobeira, isso é bom demais, véio. Comida sensacional, o Capial é um ótimo cozinheiro, velho. Então,
Eu não tenho que reclamar nada, como eu falei, só agradecer. Obrigado a todos vocês que curtiram esse vídeo. Peço desculpas que foi muito rápido, né, Chonadas? Foi muito pouco tempo. Mas eu creio que eu vou estar indo aí novamente para fazer essa visita. Vou ir com o Golzão, vou levar o caiaque. Quero ficar mais de 10 a 15 dias lá com o nosso amigo, se divertindo e mostrando mais daquele lugar para vocês. Porque ficou aquele gostinho, né? Da volta. Ficou aquele gostinho da volta e eu vou ter que voltar lá. Então é isso, velho. Sem mais, sem menos. Vamos seguir viagem agora aqui pro nosso interiorzão também. Desfrutar desses lugares das nossas cidades vizinhas aqui. Que tem no nosso Rio Tietê, né? Lá eu tava pescando no Rio Paraná. Só que também é interior de São Paulo, né, Chonados? Panorama São Paulo. E aqui também tem muito lugar bom também que eu vou estar desfrutando aí, como vocês gostam de ver. Beleza? Obrigado a todos, Chonados. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Espero que vocês tenham gostado dessa resenha, dessas brincadeiras que a gente fez. Mostrei também um lugar lindo pra você e com a sua família, que é o Rancho do Capial. Você vai gostar, Chonados. Tenho certeza que ele vai te receber. É um lugar muito aconchegante e gostoso. Simples e aconchegante. É o que a gente precisa pra ser feliz, né não? Quero agradecer aqui também ao nosso amigo Pedrão. O meu amigo Pedrão. É o meu rei. Tamo junto, Pedrão. Deus abençoe sua vida sempre. Que a gente possa estar o mais rápido possível aí, junto de novo, pra fazer essas grandes aventuras aí. Beleza, Chonados? E a vocês, Chonados? Vou me despedindo aqui. Fiquem todos com Deus. Um beijo no coração de todos vocês, sem exceção. Obrigado, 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 obrigado mesmo. Beleza? Por tudo que vocês fazem por mim aí, por abrir as portas das suas casas. Fechou, Chonados? E mais um recadinho aqui. Se inscreva no meu Instagram, Chonados. Muita premiação bacana, muito conteúdo legal também nessa rede social que é meu Instagram. Beleza? Tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Bora que tá tendo bastante rifinha, bastante prêmio pra você. Quem sabe você não ganha aí e pode fazer grandes aventuras assim como eu, velho. Desde caiaque, fogãozinho, vara de pesca, radiotransmissor, tem tudo lá. Basta você ir lá, se inscrever e participar. Fica ligadinho nos stories que eu tenho certeza que você vai amar. Obrigado a todos, obrigado Capial, obrigado Pedrão. Vamos que vamos, Chonados. Deus abençoe. Tchê, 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 tchê. Camarão bonito.